Essa paróquia ela nasceu com este nome tão bonito, Divino Salvador, por causa dos padres salvatorianos. Porque a igreja que havia aqui era a igreja, primeiro uma capela, depois uma igreja, de São Judas Tadeu. Tanto é que a festa de São Judas Tadeu, em outubro, até hoje, é comemorada com grande solenidade aqui na paróquia. Mas, como eu disse, os salvatorianos, padres salvatorianos vieram e aqui eles montaram esta paróquia, trabalhando na nossa arquidiocese, até que quando, por causa de reformas internas e distribuição dos padres, eles tiveram que sair de Campinas, e aí então passou para a igreja local. E Campinas assumiu com muita dedicação, através dos nossos padres diocesanos, a paróquia do Divino Salvador. Por quê? Porque é uma paróquia central, uma paróquia com grande afluência de povo e uma paróquia que é querida no coração de todo campineiro. Por isso, 50 anos desta paróquia, eu quero bendizer a Deus e louvar a todos os padres que aqui trabalharam e de maneira especial o padre José Arlindo Denadai e o padre Vitor, que estão dando a sua vida aqui por este povo. 35 anos depois de criada a paróquia, em 1996, os padres salvatorianos deixaram Campinas e entregaram a paróquia para a arquidiocese. Dom Gilberto Pereira Lopes, então arcebispo metropolitano de Campinas, nomeou o padre José Arlindo Denadai como novo pároco. Então, a minha nomeação ela foi uma nomeação provisória. Em primeiro lugar, eu deveria, em nome de Dom Gilberto, agradecer os padres salvatorianos que tinham ficado aqui 35 anos e faria a transição. Só que esse provisório, essa transição perdurou e acabei sendo nomeado, então, alguns meses depois como pároco. Então eu vim, primeiramente, como vigário-geral para fazer a transição da paróquia dos padres salvatorianos para a responsabilidade dos padres diocesanos. Nós estamos numa região, para quem não conhece Campinas, que passa por uma transformação muito intensa de residência para prédios, para casas comerciais. Quais são os desafios pastorais que o senhor encontra aqui hoje? Bom, os desafios pastorais aqui da Paróquia Divino Salvador são os mesmos e grandes desafios do mundo urbano, no sentido que a situação geográfica significa pouco, até muito pouco, para os moradores. Olhando aqui para a igreja, por exemplo, eu vejo muita gente que mora em bairros e vem para cá. É claro que temos também os moradores vizinhos, que até porque é mais fácil, vem. Mas o grande desafio é esse mesmo, de você ter um acesso, a dificuldade de ter acesso às pessoas, nas suas casas, nas suas residências, como sempre foi. Um jeito de Jesus evangelizar e até do apóstolo Paulo, que diz nas suas cartas que ele ia de casa em casa. E Jesus também, de aldeia em aldeia, de casa em casa. O primeiro passo que eu dei como pároco aqui foi visitar casa por casa. Visitei todas as famílias da paróquia. Mandava na frente uma pessoa para avisar que eu iria visitar. E visitei. Então eu me tornei assim muito conhecido e tive facilidade em montar todo o meu trabalho pastoral, porque eu fui pessoalmente ao encontro deles. Então isso fica bem gravado na minha memória. Coisas que hoje é muito difícil por causa da população que aumentou. Na época era uma cristandade, não havia outra qualquer religião, dificilmente encontrava um evangélico, não tinha. Era só católicos, o que tinha, às vezes, um ou outro, assim, era espírita, mas houve muito respeito, havia respeito também deles para conosco, mas assim, eu conheci praticamente toda a paróquia, visitando paroquiano por paroquiano. Hoje a gente pode ir de rua em rua, mas de casa em casa, ou você tem grandes cachorros, altos muros, você tem guardas, você tem aparelhos eletrônicos, então a dificuldade do acesso pessoal às famílias é difícil.
num prédio, inclusive quando a gente faz novena de Natal, via sacra na semana, na quaresma, a recepção é sempre no salão comunitário do prédio. É uma outra cultura, nem melhor nem pior do que outras, é um outro jeito de se viver e de se relacionar. Nem sempre o vizinho do meu prédio, que tem porta comigo, eu sei o nome e ele sabe o meu. É assim a vida. Todo evento, todo aniversário, vamos dizer, merece algumas atitudes fundamentais. A primeira delas é obrigado, Senhor. A bondade do Pai nos acompanha a todos como pessoas e como instituições. Então, obrigado a Deus pelo trabalho realizado, pelo caminho feito, com entusiasmo e alegria. Muita gratidão a Deus. Felicidades, que Deus abençoe a todos os fiéis da Paróquia Divino Salvador de Campinas. Senhor nosso Jesus Cristo.